Aqui, gente, nós estamos desmontando o ventilador para limpeza. Peça e mais peças. Vejam só como está, olha. Olha isso. Quanta, parece que estava mais era no lixo. Mas assim mesmo, faz parte. Desmontando. Para você limpar, você tem que tirar tudo isso. Olha, é muito fácil. Olha, mas o sujo tá aqui, ó. Muitas pessoas limpam, mas eles limpam só a aéreo do ventilador, mas não. Olha quanta sujeira.